Eu tô amando Pedreira. É o primeiro ano que curte o carnaval aqui em Pedreira. Sim, eu já quero voltar ano que vem. Tá gostando do bloquinho da carrocinha do Jacinto? Muito legal. É muita alegria para todos os pedreirenses hoje. Estamos voltando depois de 2 anos, tanto na carrocinha como no baile de Pedreiras que a Prefeitura dos Estados proporcionando a todos os pedreirenses e a todos os visitantes. Que isso é muito bom para o nosso comércio, que aquece. Isso dá um avanço, uma melhoria no nosso comércio, que está nessa época de fevereiro, é um pouco mais fraco, então o carnaval injeta um dinheiro na cidade, isso é muito bom pra gente. Isso é uma carrocinha que nós começamos brincando, realmente era uma carroça com um burro. E hoje, já de muitos anos, já 32 anos já de carrocinha. É uma festa maravilhosa e só temos a agradecer. E agradecer a nossa prefeita, que mais uma vez ela está contribuindo com a nossa folia e resgatando a nossa cultura de um jeito tão dignamente que até a gente não tem nem palavras para falar. Obrigado, prefeita, obrigado, Brasil, obrigado, Pedreiras.